não consegui me mexer. Tá bom. Tá bom, tá bom. Foi daquele lobo, saiu ali e prendeu a menina ali dentro. Eu vou aí, o que que acontece? Vai, você escapou. Vai, olha lá, o bicho homem tá lá, ó. Ele é bem. Ah, menino! Ué, você tá louco, agarrado, ué. Ué, pegou ela, pegou de novo. Isso não importa. Você me prende, mas eu tenho muito de escapar. Aqui não fica do cara, não sei que dentro você vai. E vai ver também, eu vou amarrar ele. Eu tô caçando, meu amigo. Você é um sequestrador muito forte. Mesmo assim, você não sabe fazer nada de conta, tá? Você vai ver agora, parceiro. Você vai ver agora, menina. Tá, eu sei me amarrar. Eu sei me desmarrar, eu já fiz curso pra isso, tá? Ai, meu Deus do céu, coitadinho desse frágil. Eu sempre consigo fazer as melhores fugas. Eu tenho que caçar meu irmão, meu primo. Você vai ficar quietinho, caladinho. Você vai.